O programa Estética e Bem-Estar está entrando no ar e hoje nós vamos falar de cabelos. É a hidratação com óleos essenciais. Confira agora os benefícios, os mitos e as verdades. O programa Estética e Bem-Estar de hoje vai falar sobre a aromaterapia aplicada aos cabelos. Eu converso hoje com a Cida, que vai explicar melhor para nós sobre este assunto. Cida, tá em alta agora a hidratação dos cabelos, né? Com vários tipos de óleo, mas tem o correto para ser aplicado, né? Explica para nós como é que funciona. Exatamente. Tá muito na moda, inclusive, a aplicação do óleo vegetal de coco, né? Que já vem na moda aí faz um tempão e agora se fala muito no uso nos cabelos. E a mulher brasileira é uma mulher que gosta muito de mexer nos cabelos, colorir os cabelos, né? E a gente precisa tratar desses cabelos, porque o cabelo vai ficando morto, vai ficando feio, e isso deixa a mulher descontente. E hoje, então, a gente vai falar de terapia capilar, né? E a gente vai, inclusive, fazer uma demonstração, porque, na verdade, tem vários tipos de óleo. Então, a gente tem que fazer uma anamnese para saber que tipo de cabelo, né, é o caso da pessoa. Se a gente vai usar qual óleo vegetal, porque daí tem óleo de abacate, que é maravilhoso e é do conhecimento popular, mas tem o óleo de jojoba, que o óleo de jojoba é praticamente uma cera e quase ninguém conhece. Porque o óleo de jojoba é um óleo que você pode usar, por exemplo, num couro cabeludo, oleoso, com caspa, com seborreia, que a gente vai ter um resultado fantástico, inclusive ele vai tratar essas coisas também. E junto nós vamos acrescentar os óleos essenciais, que a gente já falou várias vezes no programa. Pulmão de oleosidade, a gente vai colocar um tea tree, né, que é o melaleuca. A gente pode colocar um alecrim para o crescimento do cabelo, uma lavanda. Então a gente vai ter que realmente fazer uma anamnese para saber o que está acontecendo com esse cabelo. Agora, esse é um caso só de brilho, a gente pode colocar um óleo de ylang ylang. Então, assim, não é óleo de coco para todos, a gente precisa ver o tipo de óleo vegetal. Certo, e hoje nós temos a nossa modelo aqui, qual que é o tipo de cabelo dela? Então, ela tem a raiz, né, um pouco oleosa, a gente estava até comentando que é uma coisa bem aqui da nossa região, e as pontas estão mais secas, né, e o que a Karen está fazendo agora, ela está utilizando um produto pronto, feito de óleos vegetais, né, ácidos graxos, e feito de óleos essenciais, que é um lançamento no Brasil, né? Uma coisa assim fantástica. Mas nós podemos também fazer isso com os óleos, a gente mesmo fazer, preparar o nosso óleo que nós vamos demonstrar daqui a pouco. Certo. O que que ela vai fazer aqui? O cabelo tem que estar seco, tem que explicar isso, né? Porque se o cabelo estiver molhado, não vai ter uma boa penetração. Então o cabelo tem que estar seco. Ela vai aplicar o produto no couro cabeludo, vai fazer uma massagem tônica. E aí depois nós vamos deixar numa touquinha, touca comum, nada de touca térmica, né? Isso aí pode ser 10 minutos, 20 minutos no máximo, e esse cabelo já vai estar pronto. Não é para dormir com óleo na cabeça, ficar o dia inteiro e nem colocar uma quantidade grande. Certo, que as pessoas têm costume de colocar o cabelo e colocar por todo o longo do cabelo, né? E fazer um coque e colocar na touquinha ainda pra aquecer, é isso mesmo? Não, não é assim. Os estudos, né, demonstram, né, porque hoje a gente tem um estudo em cima desses óleos, que não há necessidade disso, né? Então, é, aqui ela, você pode ver, ela vai aplicar no couro cabeludo e depois ela vai descer para as pontas do cabelo. Mas ela não vai deixar esse cabelo, porque se a gente colocar um monte de óleo, por isso que muita gente detesta óleo. Certo. Porque não sabe aplicar o óleo. Quem vai tirar esse óleo do cabelo? Na shampoo que tire, né? Tem aquela dúvida também, Cida, que às vezes a pessoa, no que é o caso da nossa modelo, ela tem as pontas secas e a raiz mais oleosa. Mas daí a pessoa pensa em aplicar só aqui na pontinha, é correto? Olha, a gente pode fazer isso com um leave-in. Às vezes a pessoa coloca, por exemplo, o óleo de argan, que se tornou muito famoso, mas aí é uma outra coisa. Certo. Na terapia capilar, nós temos que tratar o couro cabeludo. E uma coisa também que eu quero ressaltar, ninguém pensa em couro cabeludo. Sim. Só pensa aqui no cabelo, mas o cabelo começa no couro cabeludo. E o que a gente está fazendo aqui, quando a gente aplica esse tipo de óleo, a gente vai ajudar a reter mais líquido, né? Mais água no couro cabeludo, porque qual é o problema? Vai escamando porque tá muito seco. Certo. Porque a maioria dos shampoos são só detergente, vai tirando tudo, tira inclusive o sebo natural do corpo e a gente começa a ter problema no couro cabeludo. Aí a gente pinta, a gente põe oxigenada, né? E quando, por exemplo, isso aqui é um tratamento
para evitar que você venha ter problema no couro cabeludo e também para quem já está apresentando algum tipo de problema. Porque as pessoas falam assim, ah, eu fui pintar o cabelo e deu ardência na minha cabeça. Isso significa que ela já está tendo um problema. Porque por falta de ter cuidado do couro cabeludo. É preciso ter um cuidado, né, Cida? Cuidar da saúde do couro cabeludo. Exatamente. Eu fico muito feliz com esse tipo de tratamento, porque ele é 100% natural, gente, que é uma coisa rara, né? 100% natural, e vai cuidar também, por exemplo, do sistema nervoso. Quando a gente usa, por exemplo, um óleo essencial para queda, um cedro, uma lavanda, são óleos relaxantes. Então, assim, quando ela faz a terapia capilar, por que, que é terapia capilar? Porque nós vamos associar outras terapias. Ela vai receber uma massagem, é um momento que ela vai ter para ela. Ela vai, geralmente a cliente, ela relaxa nesse momento. E eu digo assim, se você quer fazer na sua casa, tem o seu momento de relaxamento também. Pode fazer com a filha, né, mãe e filha. Eu acho super bacana. E aí você tem um momento para você, você pode aplicar, fazer esse tratamento. 10 minutos depois você já toma o seu banho e tá com o seu cabelo, escova e tá lindo. Nada de ficar com o cabelo seboso. Certo, só 10 minutos então de ação. Exatamente, você já pode lavar o seu cabelo. E lava depois com shampoo normal? Pode... Com o seu shampoo, exatamente. E assim, é um tratamento acumulativo, né? Então você vai fazer apenas uma vez por semana. Certo. São 6 semanas de tratamento. Que aí você já terá diminuído a queda, os problemas de coceira. Geralmente, é caspa, seborréia, na primeira aplicação a gente já tem mais de 80% assim, de resultado. Com óleo de melaleuca é muito rápido o resultado. Que legal, Cida. E no caso dos homens, que também tem esse problema? Sim, nós atendemos, inclusive, homens aqui. E assim, com resultado assim, que às vezes ficou até surpresa, homens que já estão com queda de cabelo. E começa a fazer o tratamento e a gente começa a ver, né, o cabelinho nascer, muito legal. Porque onde tem folículo, o cabelo nasce. Isso que eu ia perguntar, sobre a queda de cabelo. Exatamente, porque assim, só não vai nascer o cabelo se não tem mais folículo. Mas aonde há o folículo, o cabelinho começa a nascer. Há uma possibilidade. Sim, e o cabelo começa a nascer forte, porque esse é o problema. O cabelo começa a nascer e cai. Porque, assim, popularmente falando, né, é um cabelo fraco, né, como se ele estivesse doente. Aqui, eu sempre gosto de comparar óleo vegetal com uma alimentação. Você come um lanche muito gostoso, né, e não nutre. Aí você come uma comida de verdade. Os dois vão encher a sua barriga. Só que qual que vai nutrir? Então, quando você faz isso, você tá fazendo nutrição no seu no couro cabeludo, né? Legal, Cida. Muito bom. Muito bom tirar essas dúvidas aqui. E para você que está em casa, eu espero que você esteja gostando das nossas dicas. Nós voltamos já, já. Nós vamos para um breve intervalo, mas voltamos já, já, falando mais sobre hidratação para os cabelos. Como você pode cuidar deles aí na sua casa? É já, já. Escuta, Paula. Oi. Vou ter que cancelar a viagem no fim de semana. Ah, sério? Sério. Fui escalada para um acidente de trabalho na sexta-feira à tarde. Vou perder a mão. Mas assim, de repente? De repente não. Tem dias que isso tá para acontecer. É. Programa Trabalho Seguro. A prevenção é o melhor caminho. Era uma vez uma latinha amassada. Veio um catador, recolheu e levou para a indústria da reciclagem. A lata se transformou em renda e trabalho digno para muita gente. Você tem um papel importante nessa história. Colocar os restos de alimentos e materiais orgânicos no lixo úmido. Separados dos plásticos, metais e de todo o lixo seco. Isso facilita a vida dos catadores, aumenta o material aproveitado e poupa recursos naturais. Mude de atitude, separe o lixo e acerte na lata. Governo Federal. Muito bem, pensa onde é que tem água parada. Vamos lá virar o pneu, xoxuá. Vira a garrafinha, xoxuá. Caixa d'água tampadinha, tum, tum, tum. Vem ajudar. Água parada pra mosquito, não, não vai rolar. Olha o mosquito no vasinho, xoxuá. Tira a água de lá, xoxuá. Põe areia no lugar. Chama o
seu vizinho e fala pro vizinho. Vou falar pro seu vizinho que é pro bem de todo mundo e todo mundo tem que vir ajudar. Na lata, na carne, no pneu, pensa no mosquito, não deixa a água parar. Não, não, lava, lava, enxuga, enxuga, todo mundo vem ajudar. Água parada pra mosquito não, não vai rolar. Se o mosquito não tiver onde criar, não nasce mosquito pra picar. Vamos lá, vamos lá, vamos ajudar. Água parada não vai ficar, não. Vamos ajudar. Água parada não vai ficar. Vamos ajudar. Água parada não vai ficar. Vamos ajudar. Água parada não vai ficar, não, não. Era uma vez uma casca de banana. Veio a reciclagem e a transformou em adubo, que vira produção agrícola e até energia. Você tem um papel importante nessa história. Coloque os restos de alimentos e outros materiais orgânicos no lixo úmido. Separados dos papéis, vidros, metais, plásticos e de todo o lixo seco. Isso facilita o trabalho dos catadores, gera empregos e poupa recursos naturais. Mude de atitude, separe o lixo e acerte na lata. Governo Federal. Estamos de volta ainda falando sobre hidratação de cabelos com óleos essenciais. Confira agora as melhores receitas. Estamos de volta com o programa Estética e Bem-Estar, falando sobre aromaterapia e terapia capilar. Cida, então nós estamos aqui aplicando a nossa modelo. E qual que é o tipo de tratamento recomendado para se fazer em casa? Você tem, assim, os produtos para indicar? Nós temos. A gente pode mostrar esse agora que ela está passando. Você quer me passar a caixa, fazendo favor? Que esse é um tratamento, esse já está pronto, né? Licença, obrigada. Que ele já está pronto, os óleos essenciais, né? Foram preparados e com os óleos graxos. Você está vendo? São 6 ampolas, sim, porque são 6 semanas. Não adianta passar 2 ampolas, não há necessidade. É 1 ampola por semana. Então você tem essa forma, né? E também para profissionais, cabeleireiros que querem utilizar a terapia capilar dentro do seu espaço, porque isso é uma forma mais prática, mas para aquelas pessoas que gostam de fazer as coisas em casa, igual eu adoro fazer as coisas em casa, a mulher gosta muito de preparar, né? A gente tem a outra forma também. Aí. Cida, e esse daqui a pessoa fez as 6 ampolas, passou 6 semanas, terminou o ciclo, tem uma nova etapa, tem que fazer novamente, é recomendável fazer umas 2 vezes por ano, como que é? Aí ela vai fazer uma manutenção, a gente costuma fazer tipo uma vez por mês, mas porque assim, há de se cuidar do couro cabeludo. Certo. Primeiro assim, nós usamos muita química, toda mulher pinta cabelo. Sim. Faz mecha, a gente mexe o tempo todo, então a gente precisa cuidar, se conscientizar que tem que cuidar do couro cabeludo como cuida da pele. Que legal, então feito o ciclo de 6 semanas é só fazer manutenção. Exatamente. E olha só, muito legal que ela tá aplicando essa ampola, quer dizer, ela já aplicou aqui no couro, né? Se daí a gente percebe que ele não ficou super oleoso, né? Porque é bem na dose certinha que já vem essa ampola. Exatamente, porque onde as pessoas pecam na quantidade, ela acha que mais é melhor, uhum. E mais não é melhor, pesa. Certo. Na aromaterapia tem uma lei, é que menos é mais. Sempre menos, porque o óleo essencial é muito concentrado também, né? E daí depois ela vem fazendo a massagem. Exatamente, ela vai fazer uma massagem e essa massagem vai ajudar a penetração, né, do produto, né, dos óleos, mas também vai relaxar. A pessoa relaxa muito a massagem no couro cabeludo, né? E nós temos mais opções também. Sim, sim. Que seria jojoba e argan. Isso. Pra gente demonstrar, aqui, obrigada, Laís. Assim, a jojoba, que eu falei bastante, né, que é um óleo vegetal importantíssimo no couro cabeludo, porque ele pode ser para cabelo oleoso, qualquer tipo de cabelo, que ele vai equilibrar. Então, ele não vai correr o risco de você, por exemplo, o argan é um óleo já mais pesado, que a gente trabalha mais em pontas, sim, e não em couro cabeludo. E alguns cabelos podem, outros não. E o jojoba não, o jojoba para todos os tipos de cabelo. Então a gente gosta de fazer uma sinergia, colocar uma jojoba, por exemplo, com abacate. Mais óleos essenciais. E lembrando que a gente nunca vai passar de 3 gotas de óleos essenciais. Sim. Então é uma dose mínima, então no final o custo é muito barato.
Além de você fazer um bem enorme para você, para sua saúde, né, porque cuida de dentro para fora, você ainda tem um custo muito baixo com os óleos. Uhum. É realmente uma terapia barata. O óleo de abacate seria um carreador, Cida? Isso. O jojoba e o abacate são os óleos carreadores, uhum, que são os óleos vegetais. E o óleo essencial é o que vai tratar essa caspa, a queda também do cabelo, né, a oleosidade. São os óleos, por exemplo, que a gente tem, por exemplo, o tea tree, que a gente trabalha bastante, a lavanda, né, no caso de um óleo calmante, o cedro também, que é um óleo excelente para queda de cabelo. E é interessante que todo mundo já conhece a lavanda, sabe que ela é boa para ansiedade, ela é ansiolítica, ela calma, porque uma das causas da queda do cabelo é o estresse. Olha, e tem inclusive pesquisas dizendo que a mulher que está perdendo mais cabelo do que antes, porque hoje a mulher trabalha muito, né? Sim. Hoje a mulher tem um estresse parecido com o homem, né? Então, e ela tem uma jornada dupla, a gente sabe disso. Sim. Então, assim, eu vejo assim, a grande importância dos óleos essenciais no couro cabeludo. Porque assim, agora que eu estudo isso, às vezes eu olho para as mulheres assim e eu observo o cabelo delas e já falo, ela tá com a saúde, não tá muito boa. Não só tipo a questão do cabelo estar bonito, mas assim, o cabelo demonstra a tua saúde. Que legal, Cida. A pessoa já pode observar isso, né? Exatamente. É tipo assim, o estar bonito é estar saudável. Porque não basta você fazer uma escova num dia no salão e sair bonito, e no outro dia você fala assim, mas meu cabelo agora não tá mais bonito igual o dia do salão. Por quê? Sim. Então você tem que fazer uma terapia, tem que cuidar desse cabelo. Olha só que legal. E a pessoa pode fazer em casa tranquilamente com esses óleos? Exatamente. Como ela pode utilizar? Seguramente. Ela pode vir aqui, a gente vai ver qual o tipo de cabelo dela, né? A gente costuma ensinar também. Mas ela vai usar os óleos vegetais e ela vai usar os óleos essenciais. Não mais que 3 gotas no trabalho de terapia capilar, né? Certo. É tudo muito pouquinho. Certo, muito legal essas dicas. E importante nós lembrarmos também que é importante fazer uma análise, uma anamnese, né, Cida, do cabelo. Porque às vezes o problema de queda pode ser em função do estresse, pode ser em função de muita química, né, Cida? Tem tudo isso, né? Tem, porque assim, como temos modismo, as pessoas, né, os blogs, às vezes elas chegam assim, eu quero aquele óleo. Eu pergunto, por que você quer esse óleo? Ela nem sabe, mas a blogueira falou. Então assim, a gente tem essas informações, porque eu estudo isso aqui, a gente tem essas informações. Eu queria que você mostrasse pra mim aquele dosador que tá com essa quantidade de óleo. Deixa eu mostrar aqui pra você. Para as pessoas terem noção, o tanto de óleo que a gente vai usar numa terapia capilar. Olha o tanto. A gente não usa mais que 7 ml, para você ter noção como é pouquinho. Se você colocar mais que isso, não tem nada que tire depois. Certo. E nessa quantidade que eu vou pingar as 3 gotas do essencial? Isso. Aí nós vamos colocar aqui as 3 gotas do óleo essencial que a gente vai utilizar. Pode ser 3 óleos diferentes ou pode ser só um tipo de óleo, vamos dizer, pode ser o alecrim, que é bom para crescimento, por exemplo, né? Ou pode ser um alecrim com melaleuca, a gente vai ou um ylang-ylang, que é para brilho, a gente vai ver qual óleo é essencial, mas olha para você ver a quantidade, como é pequeno. Olha só, vale a pena, né, Cida? Vale, tá vendo como que o custo é barato? Então a pessoa às vezes fala, ai, é caro o óleo, eu falo, não é caro, porque a quantidade usada é mínima. Que legal. E uma coisa interessante também é que quando você opta por fazer um tratamento capilar com química também, né, Cida? É importante a gente lembrar que esse tratamento que nós estamos falando, ele é 100% natural. E isso é algo que eu gostaria de perguntar, se há alguma restrição, se dá alguma contraindicação? Não, a única coisa que a gente vai ter de ressalva é que a semana que nós fazemos a química no cabelo, a gente pinta o cabelo, a gente só utiliza 10 dias depois. Aí você falando nisso, eu me lembrei também de uma coisa importante a falar. As mulheres que fazem quimioterapia, elas me procuram e é muito bacana, depois da quimio, quando ela tem o problema que teve a queda do cabelo, esse cabelo que vai renascer, várias clientes minhas fazem esse tratamento, gente, é muito bacana. Porque é um autocuidado também, com esse estado emocional dela, e o cabelo dela vai nascer mais bonito. E isso faz um bem enorme para a autoestima, né? Que legal, muito bom. Obrigada pelas dicas, Cida. Ah, eu que agradeço. Eu espero que você que está em casa tenha gostado do nosso programa de hoje, possa aproveitar as dicas e cuidar do seu cabelo e da sua saúde aí na sua casa. O programa Estética e Bem-Estar vai para um breve intervalo, mas volta já já com a dica da semana. É
Era uma vez uma garrafa PET. Veio a reciclagem e a transformou em tecido, vassouras, madeira plástica e até casco de barco. Você tem um papel importante nessa história. Colocar os plásticos, papéis, vidros e metais no lixo seco, separados dos restos de alimentos e outros materiais orgânicos no lixo úmido. Isso facilita o trabalho dos catadores, gera empregos e poupa recursos naturais. Mude de atitude, separe o lixo e acerte na lata. Governo Federal. Água parada é muito bom pra mim. Nascem muitos mosquitinhos. Sim, sim, sim. Sim, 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 o quê? Não, não, não vou deixar. Não. Água parada pra mosquito não. Vai gatinho, muito bem. Pensa onde é que tem? Água parada. Vamos lá virar o pneu, xoxuá. Vira a garrafinha, xoxuá. Caixa d'água tampadinha, tum, tum, tum. Vem ajudar. Água parada pra mosquito não, não vai rolar. Olha o mosquito no vasinho, xoxuá, tira a água de lá. Xoxuá, põe areia no lugar. Chama o seu vizinho e fala pro vizinho. Falar pro seu vizinho que é pro bem de todo mundo. E todo mundo tem que vir ajudar. Na lata, na carne, no pneu. Pensa no mosquito, não deixa a água parar. Não, não, lava, lava, enxuga, enxuga. Todo mundo vem ajudar. Água parada pra mosquito não, não vai rolar. Se o mosquito não tiver onde criar, não nasce mosquito pra picar. Vamos lá, vamos lá, vamos ajudar. Água parada não vai ficar, não. Vamos ajudar. Água parada não vai ficar. Vamos ajudar. Água parada não vai ficar. Vamos ajudar. Água parada não vai ficar. Não, não. Então, combinado lá em casa amanhã depois do trabalho? Cara, amanhã não vai dar. Amanhã é meu dia de sofrer um acidente. Vai já? É. A pedra do esmeril vai soltar e esmagar meu olho esquerdo. Vou ficar te devendo. Programa Trabalho Seguro. A prevenção é o melhor caminho. Era uma vez uma latinha amassada. Veio um catador, recolheu e levou para a indústria da reciclagem. A lata se transformou em renda e trabalho digno para muita gente. Você tem um papel importante nessa história. Colocar os restos de alimentos e materiais orgânicos no lixo úmido, separados dos plásticos, metais e de todo o lixo seco. Isso facilita a vida dos catadores, aumenta o material aproveitado e poupa recursos naturais. Mude de atitude, separe o lixo e acerte na lata. Governo Federal. De volta com o programa Estética e Bem-Estar. E o assunto agora é nutrição com a nutricionista Natália Rossi e também professora do curso de nutrição da Unipar de Umuarama. Ela fala sobre uma receita para a estação quente que está chegando, o verão, e comenta sobre os benefícios da manga e do maracujá. Confira agora. Uma Estética e Bem-Estar hoje vai passar uma dica de um suco, né, Nath? É isso mesmo? É um suco. Que pode ser tomado em qual momento do dia? Bom, a gente separou aqui manga e suco de maracujá. As duas frutas, elas são ricas em pectina, que é uma fibra que diminui o colesterol. As duas frutas, os vegetais amarelos, inclusive a cenoura, é rica em vitamina A, que é bom para os olhos, bom para a pele, para o cabelo, né? E aí a Laís veio me perguntando, como a gente pode usar isso? Eu pensei, se a gente consumir essas frutas com uma colher de whey vegano ou uma colher de whey da preferência tipo morango, que acho que combina mais, a gente pode usar uma boa opção, tanto para se refrescar à tarde, mas como pós-treino também. Muito legal. Vamos mostrar então para quem está em casa como que a gente prepara esse suco? Bom, então vai 100 ml de suco de maracujá. Esse suco de maracujá eu posso utilizar qual, Nath? Você pode usar a polpa do maracujá mesmo, então você tira ela, vai espremendo a sementinha na peneira. Uhum. Ou você pode usar o suco de maracujá concentrado que vem na garrafinha e a gente compra no mercado. Certo. Tá? 100 gramas de manga. Um pouquinho de gelo.
vamos pulsar. Shake mesmo, tá? Se você quiser, você pode decorar com um pouquinho de chia em cima, pode decorar com as sementinhas do maracujá. E se eu quiser adicionar água, pode adicionar também? Pode adicionar um pouquinho de água, porque a questão da água é a preferência da pessoa. Se a pessoa gostar de um suco bem mais líquido, tudo bem. Se ela aceitar consumir assim, tipo um shake, também pode. Certo. Principalmente agora que o verão está chegando, é uma excelente opção para consumir, na verdade, em qualquer horário do dia, né, Nath? Isso. E outra coisa, como o maracujá é bem azedinho, a gente colocou a manga, que é uma fruta bem doce, para combinar. Quem gostar e quem quiser, pode adoçar com mel e pode adoçar com a estévia, né? Estévia em pó ou líquida, que a estévia é uma folhinha que foi descoberta na UEM aqui em Maringá. E hoje a gente comercializa ela em forma de adoçante. É um adoçante natural, legal, faz bem para a saúde, né? É uma opção boa para colocar também quem não gostar de nada azedinho. Certo, muito legal. Muito obrigada pela dica. E outra coisa também, dúvida que eu tenho. Nath, para consumo noturno, seria legal por causa do maracujá, que é um pouco calmante? Sim, o maracujá é muito legal para estresse, para insônia, para irritabilidade. Quem tem pressão alta pode fazer uso do maracujá, dor de cabeça, enxaqueca, então assim, também é um suquinho legal, tá? A quantidade de manga é pequena, então apesar, né, ter um alto índice glicêmico, mas a gente combinando com o maracujá que tem baixo e as duas frutas ricas em fibra, é uma boa opção sim. Tá certo, então eu vou experimentar agora, ver como que tá esse shake. Ficou bem azedinho. Muito bom. Sim, ficou bom? Muito bom. Ele tem um pouquinho de azedinho, só que é uma questão de paladar, né? É, ela você sente bastante a manga, no fundinho você sente o maracujá. Isso mesmo. É uma questão de paladar, pra quem gostar um pouquinho mais azedinho é gostoso, e pra quem quiser adoçar também dá pra colocar um melzinho ou uma stevia aqui. Eu particularmente gosto dele, mas in natura mesmo, azedinho. Eu achei que ficou muito legal. Nath, muito obrigada pela sua dica. Eu espero que você que está em casa tenha gostado da nossa dica de hoje. O programa Estética e Bem-Estar chegou ao fim. Para rever este ou outros programas é só acessar a nossa fanpage. Até a próxima semana. Tchau!